quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. Ordinance 30150 6.5 1150, confirmed. Sectors are all concurrent. You sure about that? What is it? Não é porque é a Silvier que apresenta Cidade Alerta que tem benefícios ou que não se vê diante do caos. No sábado, meu pai e minha mãe me chamou, minha filha, seu pai está morrendo no cais Colina Azul. E meu pai teve dois AVCs, na verdade, isso foi eu mesmo, presenciei um deles, eu nunca mais quero ver uma cena daquela na minha vida. Eu quero aqui agradecer, eu disse que eu faria isso ao vivo, que eu tenho um dever até moral de fazer aqui. E quero agradecer, que todo mundo chama ele de doido, que é doido mesmo, até conheço, Cajuru, doido. Doido, mas é quem está ajudando muita gente na saúde, foi quem me fez todo esse encaminhamento para que eu salvasse a vida do meu pai. E agora todo mundo está cuidando dele ali no Hospital Santa Mônica. Se vocês conhecessem o Cajuru no seu íntimo, no seu âmago, você saberia que, na verdade, existem homens ainda que pensam nos outros. É um cara desprovido de qualquer sentimento, de apego a coisas materiais. É um cara que mata e morre por sua causa. É um sujeito que não existe mais. Gente. Olá, Cajuru. Sirley Azevedo, do município de Valparaíso de Goiás. Acompanho você todos os dias nas redes sociais. Em Brasília, 1h36 da tarde. Boa tarde, de imediato, ao vivo com o seu telejornal A Voz de Goiás. Eu sou Melissa Garcia, assessora e uma das apresentadoras da equipe do Gabinete 44. Hoje é quarta-feira, dia 16 de maio de 2018, aqui de Goiânia, Goiás, ao vivo do Gabinete 44, o Gabinete da Verdade e da Justiça. A todos vocês, um forte abraço e, claro, fiquem ligados acompanhando a nossa página Cajuru Goiás pelo facebook.com/CajuruGoiás. Deixem os seus comentários durante o programa, que eles serão vistos aqui e compartilhados ao vivo durante a nossa transmissão. Bom, de imediato vamos para o plenário da Câmara acompanhar o que disse o nosso parlamentar Jorge Cajuru por esta manhã. Em relação a alguns comentários na imprensa, cabe o meu direito de resposta, até porque nesse meio de íncubos, de súcubos, nessa saturnal de ódios torvos, falsos, livres e linfáticos, eu não tenho nenhuma dúvida que a imprensa, na sua maioria, é a única indústria que não dá a menor garantia pelos produtos que vende, pois eles ficam obsoletos em menos de 24 horas, normalmente. Antes aqui, permitam-me, leio 10 obras de CEMEIS paralisadas, 10 obras de CEMEIS paralisadas em Goiânia. Ouço na cidade gente dizendo: Cajuru, acabando a CPI da saúde, peçam imediatamente uma CPI da educação, pois também ela vive um caos em todos os sentidos, Cajuru.
ouço de servidores municipais que às vezes não basta só enviar um requerimento ao prefeito Iris Rezende, sabendo que nada vai adiantar. Então, eu volto, como eu fiz no ano passado, a entrar na justiça pela defesa da data base dos servidores municipais, porque para mim é caso de justiça. Se Iris perde no Ministério Público e ganha depois no Tribunal de Justiça, cabe à sociedade goianiense julgar quem é quem hoje no judiciário goiano. Voltando à imprensa, eu tenho que rir, senhoras e senhores. Um jornal hoje coloca lá: Cajuru diz que não vai se aliar nem a Caiado e nem a Daniel. Gente, primeiro, que para ficar claro, por parte de Ronaldo Caiado, e ele é testemunha, e a nossa relação de 35 anos não permitiria ao Caiado mentir, o que ele falou a mim em sua fazenda em Americano do Brasil, na frente de sua esposa e de meu amigo Camargo, é que eu esperasse mais 30 dias para ser seu candidato, pois ele estava à espera de Vilmar Rocha. E isso me aborreceu profundamente, pois eu imaginei uma amizade de quase 35 anos, ela vale menos do que o Vilmar Rocha? Porque se eu perder em qualquer sentido para o Vilmar Rocha, eu volto para Cajuru e vou criar galinha. E depois ele disse que o ideal seria Cajuru ser candidato a deputado federal e que ele me garantiria a liderança da bancada de todo o DEM na Câmara Federal. Desafio Ronaldo a me desmentir, e sei que ele não fará, porque esta foi a conversa. Fiquei triste pela amizade, pela relação, não esperava nunca que eu fosse preterido por um pré-candidato que não tem absolutamente nada do que eu tenho. Exemplo, voto, ele não tem. Ele tem o quê? Ele tem dinheiro, avião, helicóptero, ele não tem partido, não tem horário eleitoral, não tem fundo partidário. Então, quando você é preterido por alguém que você gosta como amigo, é natural você ficar chateado, decepcionado. Quanto ao Daniel Vilela, este pediu que eu esperasse até julho para ele se acertar com o prefeito Iris e principalmente com a dona Iris para o meu nome em sua chapa. Também fiquei decepcionado. Conheço o Daniel desde menino. Oras, creio que o vereador Clécio também ficaria no meu lugar. Eu tenho que esperar pela dona Iris definir o meu nome? Por favor, eu creio que eu não mereça esse sofrimento, né? Então eu decidi o quê? Gente, eu vou do meu jeito e do jeito que os meus seguidores querem. Nas redes sociais, lá está a enquete feita. 65% me querem solo, me querem independente, não me querem em palanque de ninguém. Também, presidente Andrei Azeredo, é motivo de rir, e aqui eu trouxe para quem quiser ver publicamente, quando vem jornal e diz que o Cajuru hoje é amigo do Marconi Pirillo, por causa do centro diabético. Primeiro, ela não está aqui, mas pergunte a ela. Quem, a vereadora Cristina sabe, quem conversou com Marconi Pirillo? Foi Priscila TJ? Foi vereadora Priscila, foi vereadora Cristina, eu conversei, Elias Vaz, Anselmo Pereira,
Eu conversei, doutora Cristina, algum dia com o Marconi? O que eu combinei com vocês? Vocês podem ir? Vocês estão dizendo que vão conseguir a parceria com o Hospital Estadual para cirurgias diabéticas? Podem ir, porque é um bem maior. Porque eu seria um ignorante se eu fosse contra. Só por causa de um desentendimento que é imortal com o Marconi, aí eu, por birra, não vou aceitar, ou seja, vou prejudicar milhões, milhares de diabéticos, um projeto de autoria com apoio de toda essa Câmara, o primeiro centro diabético do Brasil. Aí, para vocês saberem o que é ser amigo, eu sou tão amigo do Marconi, que nos últimos 36 dias, aqui estão 16 processos dele contra mim. Porque eu bato no Marconi no fígado. Bato em honra, eu bato para valer. Eu não bato como ex-amigo, não. Que faz crítica, porque eu nunca fui. E não sou ex-amigo dele. Eu nunca fui amigo de Marconi Perillo. Eu não fui amigo dele, estive com ele durante 16 anos e de repente brigou com ele por interesses, por negócios e não por ideais, como o Caiado. Do mesmo modo que ele brigou com José Wellington. Então eu tenho lado, eu tenho banda. Então os jornais devem respeitar um pouco mais, ou pelo menos telefonarem, ouvirem, como faz o Caio Henrique Salgado, do jornal O Popular, que liga, que pergunta, Cajuru, isso procede? Isto não procede? E eu respondo. Fica muito desagradável esse tipo de relação. Como fica desagradável, assim como o vereador Clécio disse que na CPI sofreu todo tipo de ameaça, a gente ficar recebendo o telefonema de gente, olha, cuidado com o fulano, cuidado com o Beltrano, porque aí fica aquela impressão de que viver no estado de Goiás, às vezes é recordar Guimarães Rosa, onde neste sertão, quem manda, manda tanto, que se Deus vier, que venha armado. Agora eu quero me dirigir, nem sei se ele está presente, para terminar, ao vereador Elias Vaz, relator da CPI. Ontem o prefeito Iris Rezende deu uma entrevista na rádio Bons Ventos e voltou a falar mal de vereadores, sem citar nomes, como sempre, covardemente. Só que fora do ar, ele citou. O âncora do programa perguntou assim a ele: prefeito, do jeito que o senhor está falando, o senhor está batendo... Conclua, vereador. Só mais 30 segundos, por favor. Do jeito que o senhor está batendo, prefeito, o senhor está se dirigindo ao Cajuru? Ele falou, não, ao Cajuru não. Eu estou me dirigindo ao Elias Vaz, que para mim o Elias ganhou um atestado de idoneidade, né? Ao saber que o Iris está tão preocupado com ele. E aí, Elias, o âncora perguntou para o prefeito, prefeito, mas e contra o Cajuru, o que o senhor tem? Ele falou, nada, eu até gosto dele, eu só acho que ele está muito doente. Então eu queria convidar o prefeito... Concluindo, vereador. Fechando. Eu queria convidar o prefeito a que nós dois possamos ir ao melhor médico, ao melhor hospital, e vamos fazer um check-up nós dois, e vamos ver quem está doente, ele ou eu. Obrigado. Cajuru está bem, obrigada. Hora certa, por favor. 1h47, ao vivo pelo facebook.com/CajuruGoiás. Continuamos com o nosso programa A Voz de Goiás. Nesta terça-feira, Jorge Cajuru participou do programa Roda de Entrevista na Nova TV Brasil Central. E, claro, soltou o verbo. Cajuru fala o que ninguém teve coragem de falar, manda pro ar. Estou ouvindo. Cajuru, então vamos voltar
para o roteiro. A gente tem percebido nos últimos dias uma aproximação, no mínimo, republicana sua com o ex-governador... No mínimo não, 100% republicana. Com o ex-governador Marconi Perillo, com o governador José Hélito e críticas a um seu antigo aliado, Ronaldo Caiado. Cajuru está mudando? Não, Cajuru não mudou nada. Primeiro, eu não tive até hoje nenhum contato com Marconi Perillo. E desafio alguém a ter, porque você sabe, se o Cajuru sentar ao lado do Marconi, alguém vai tirar foto, evidentemente. Não tem, perfeito? Absolutamente não tem e não vai ter enquanto eu estiver vivo. Talvez nem morto em outra vida. Marconi Perillo e Ronaldo Caiado, eles são ex-amigos que brigaram por interesses. Eles não brigaram por ideais. E eles ficaram juntos 16 anos, cargos, 500, 600 cargos. Aí começou a ter briga de cargo. O que você está dizendo é que Marconi Perillo e Ronaldo Caiado são ex-amigos atualmente. Ex-amigos que brigaram por interesses. Quais não, interesses? Por interesses de cargo, de negócios, de governo, não por ideais. Não existiu briga por ideal. Então falar isso dá a impressão, o Cajuru está defendendo o Marconi. Não, estou sendo justo. Assim como ele e o José Eliton não brigaram por ideais, brigaram por interesses. Então é diferente. Eu e o Marconi, você sabe disso, nunca fomos amigos. Desde que ele entrou em 1999, no dia 1º de janeiro, a Rádio K começou a bater nele pesado. Tanto que ele caçou a Rádio K e pronto, acabou. Né? O jeito de enfrentar a briga é assim, quem apanha... Sim, mas caçou, mas ele não tirou a rádio do ar. Tirou só 11 vezes. Sim, mas era direito de resposta que ele obtinha. Não, tirar raduar é direito de resposta? Direito de resposta é você ir lá e falar, ué. Cajuru, não precisa tirar raduar, não. Deixa só você, eu não vai esquecer do Marconi. É só nessa linha que a gente tá. Quem perdoa é anjo, não sou anjo. Tá. Aí depois veio cassação da Rádio K. Quem caçou a Rádio K foi Marconi Perillo. Por isso que eu disse que eu não tenho como esquecer, ué. Evidente que não, ué. Você acha que eu vou ser amigo do Marconi? Tem jeito. É igual você imaginar que Deus e o diabo viraram amigos. Com todo respeito, porque eu não estou querendo aqui dizer que eu sou Deus. Certo? Eu e o Marconi não tivemos nenhuma amizade. Mas quebrou. Caçou a minha rádio. Uma situação muito difícil, constrangedora. Né? Aquilo para mim não era para acontecer. Né? E aconteceu. Agora, na política, se foi a classe política que me tirou do ar, eu falei, então eu vou entrar nela. Porque aí eu vou no campo dela brigar com ela e vou tirar da política, se Deus quiser, com provas, com documentos, porque ninguém tira ninguém sem, né, provas, né? Eu vou tirar quem me tirou. Quem me tirou, quem acabou com a minha carreira na política, de alguma maneira eu vou tirar. Em Goiás, o Cid e o Cristiano sabem mais do que eu, existem blogs que são sórdidos, né? E que fazem o serviço sujo para alguém. Por exemplo, aqui não é o caso do 24 horas. Jamais. Diga-se de passagem. Aquele deputado que para mim é um lixo não reciclável, José Nelto, ele tem um blog. Aí ele colocou no blog que o Cajuru elogiou o Marconi e disse que o Marconi é marca de competência. Eu nunca falei isso. Eu tenho vídeo. Eu falei que o Hospital HGG é uma referência e é uma marca de competência. Eu não falei nem do Marconi e nem do Zé. Bom, o programa teve muita repercussão, está repercutindo por Goiás, por Goiânia, o Brasil inteiro. E você pode rever o programa na íntegra pelas nossas 28 redes sociais. E por falar nisso, claro, vamos repercutir o programa também ao longo dos nossos programas, 7 horas da noite, mas agradecemos por mais de 3 milhões e 600 mil seguidores, vocês, acessando aqui no Brasil e também no exterior, com um alcance mensal superior a 120 milhões em apenas 6 das 28 redes sociais. Está aí na tela, você acompanha, pode escolher qual você quer acompanhar aí a programação do Cajuru. Em apenas 4 redes, nós já passamos de 600 mil seguidores somente no estado de Goiás. Participem, compartilhem, você que está gostando aí da nossa programação. Uma ótima tarde, eu volto na edição da noite do seu telejornal A Voz de Goiás, 7 horas em ponto, ao vivo ou a qualquer momento em edição extraordinária. Agradecidíssima, até logo.